الصفحات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على سلام. حي على سلام. حي على الفلاح. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والإحسان محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحييكم بتحية الإسلام وأعبر لكم ما في قلبي من الفرح والحبور اللذين كانت قلوبنا فيهما على السواء. تقال ويدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مثال مني دندانغ الجولب وحاوري دوكو. نا كومبرمنتا نا فوتو دي مانتين نا با كومنيدادي كي كونسنترا نا ايز بنتو دي عوص. تقال يتو دي الله جولد انلا الله صلى الله عليه وسلم. فلا مانتين نا نومي دي كل مسلمان. Ko andidde julɓe ɓe o wonɗo ko fof welti kono ko min ɓuri weltade musulmanus qui participant event claro que esta satisfeito mais a mim está ainda mais satisfeito de que eles. Sabu hunde fof ina jogui sababu sababu gargol ɗo hande oɗo biyasi hoɓɓe men ɓe ko sabu arde yettodirde ɓe am ɓe gimmi guila Angleterre mbiɗo welti hen weltare mawdo. Motivo e fazer com que não contrarie. Ele viaja para a Estera e outros hóspedes que estão para diferentes partes, que seja Inglaterra ou a Bico Maibim, é fazer seu esforço na sentido de bem onde aquele na cruzar, na Alemanha. E bem cedo, a nós que indiáticos, portanto, ele sabia dele e fazer com que outros deslocam na sentido de falar o mantelho. É sabo siftor de edendagal golle de comin golle de roubao. Um do foco sobre o Islam. E para recordar também, ser passado na área profissional e trabalhar junto, na nome do Islam, e lembrar de que passado profissional que teve entre eles e fazer com que elas tenham um motivo de bem
ne ki stane le bora distance yar i enormi ma e fasi ki sforzo na sentite bi ngoja kes sabu wado irad o konsiju wajo seda biuri rapidi ko cerno Musa min ko kala min ko hakunde am e mabbe e kinki bin pudi da un konsiju prolongado e cerno Musa ma el ke ki pudi fala del ina se do mais breve possível e sir relacionamento ku ba cerno Musa sabu gila mi fuddi gollondirde mabbe fil islam hikka wadi duubi capanɗe nayyi e nayyi hikka e dese ko kon sat na tarba jakkel na na conseil de l'islam e ina completa esano 44 anos de trabalho min darima pour bamtugol l'islam e bamtugol demgal arab gila on jamanu on no 1974 1974 wala 1973 gila on tuma minen en golla fil islam ko minen puddo di wadde iskolaji arab e der gine bisaw e ni veldi gine bisaw tanto comme representantes de islam na gine bisaw e tenta a se manera expandir islam e ao mesmo tempo tenta expandir língua árabe na Guiné-Bissau. E foi na meados de 73, 74, mais ou menos. O Musa Itawa, o Cheru Maria Itawa, o Rio de Amém Kadima, aí no Andinto Laga. Ali, hoje, um dia, Musa está presente, Cheru Mama está presente, e manga de outros que desaparecem fisicamente, mas que dá para ser contribuído também nesse sentido. Tawi on jamanu hakkunde saare e saare o ko teppe min jarara walla ko weleji men batta ki tempus distancia di ka suma os distancia di uma aldea pa otra e tabaiba di pe o e usa bicicleta e der lamu gine bisawo kesum natuno ngum on sa ko walla no men ko falsidu la sec on han wuran e na ki momentus na parte não governante de que tempo, parte que tempo pós-independência nacional. E não lembra de uma figura que desaparece fisicamente, que está entre nós, que seria o Laissec. Era um apoiante que teneva entre governantes que não teneva que tempo. Alhamdulillah, Rabbi, alamina min chakon di rohi, bobe yahi tapugol fi gurda murum, e fi l'islam, men jidani hai odo jamanu, Allah yidin dino yimendo, e admit o ko sabu jidugol be e am mi weltima dum weltare maonde depois de que tempo portanto no pagiga cada tempo aí se direção no ko jam outro mas ma ali maneira que bem para espera e me deve se der recado de como está na Alemanha e na bem hoje com comunidade guinense islâmica guinense na Hamburgo é o bem notícia é fazer esse esforço é bem ali não está presente ali embora não coja muito manga de tempo, mas através desse esforço que dá, ali a os, a lá por nós, se está perto de um outro, nós se está junto, nós não convive, mesmo evento de Namboro. Embora mim, em Cheiro Musa, vou me enxergar, vou ver e rada a leve golbui, quando a lá é sago, vel tarde, bávara menu, obriga me leva. Embora não tenha, na parte sanitária, não limitações, instruções que não tenha de nós médicos, e para cá fala tio, mas força de alegria ali, não pensa com mancana para apanhar a cabeça, mas se fala mais. Veltar me vai com o neto gorro, o geloba, o magino, o lado, o iani geloba, o atai, o nipi é derja mais, o tapi geloba, o rabo tampi, o iani, o que geloba, o iwali, o jimba, o iani. Isso é uma hora que alguém, se camelo desaparece, que ele não buscava. E buscar na todo lado, afinal das contas, camelo de estar perto dele, ele não buscar no outro lado, e com olhar. É livre ou não há? Há leurundu Ibn Iran, rende boi esiri botai galoba inhejim mamako. Boi Ibn Iran há momanta galobam, é momanta leurundu. Boi leurundu. Maza agulu a gauli fi kazu hasarin. وقد كفيتني التفصيل والجمالة إذا قلت ما زلت مرفوعا فأنت كذا أو قلت زانك ربي وهو قد فعل بويلة ونروح نوم أنت رب ما ميت أوراو سبنا كبر أن دامي أوكو ميد بتي كم هنا مي ما أنت سما سبستاي ميدنا الله دم مردو أنكر دو غندا سميدنا الله ويدنا أنغ ويد جون نكم يرنا تان
non badu me ba iwo ja uma surpresa fazer de escuridão é e cao ja camelo porque que escuridão cá na primitiva visibilidade mas graças à lua que na arde de um momento para outro e faz com que escuridão desapareça mas não é que escuridão desapareça e permite visibilidade iwo ja camelo anda que força de alegria maneira que iwo ja camelo e fala bom como como pode já amoes lua própria que é como pode falar de agrado para contente como como pode criar satisfação que fala se me fala para Deus levar o riba a boa está riba ele acaba impressionado mas se me fala para Deus dar beleza a boa bonito vai já ele também fica com aquele impressionado alla irmo ser meden adinobe gollude be he on jamanu tay hay jangingol arab waaka on jamanu kala sare de min jottino si cerno yindo dan ko yettara amen daw di felli min gaddani dum hunende anda na ki momentos e ka no katiuba gente ski tene conhecimento coranico ki tene conhecimento de relevancia e ora que deslocava de uma aldeia para ir para outra aldeia se contra na que aldeia e tem já alguém que na dá aulas corânicas lá que na tá criou eles quer dizer que tá recebendo com mãos abertas porque está desconfiado com a um pouco de concorrência nesse sentido quando min belo dia mas min guerra mas beha beta o men bate força e deu força com min gadi vo onde a min baio a de com min bate suma não tem é limpo não tem é não segue caminho limpo com transparência, com boa maneira, não conseguir associar aqueles. E aderir no grupo, não unificar, não criar força, não tentar expandir o Alcorão, não tentar instalar escolas e, ao mesmo tempo, fazer com que a língua árabe tenha se popularidade, tenha expandido na todo lado. Não, ele nhaqui Allah, onan bebe taido, men taido, be mate árabe, be ya Allah yobbe mojjere aduna e laakara o kabe gurdam juudam be golla ko buri ko be golluno ko non apidi pourtant annonce que ben novi mo tabor di mojjere ko tenele ki passa di ante ki na orienta padel da mais forza padel forza di vontade da continuidade ai progetto e padel di longa vida eden jori ustaz Musa e ustaz Muhammad Mbalo be kalani kala ko be gandi dum do nafat an ila kara ila beredu hay so ala ka welan sab gonga welan no gonga le mama welta Mustafa Musa ko mama Mbalo pai falano algo cosas concernentes a Islam care e noticias ko nona toma ko agrado ou noticias ki mais ou menos na chocano bocado porque verdade é o que sabe ela, verdade tem que falar. E por isso tem uma ou outra notícia que cana caindo bem, mas é uma necessidade e tem que falar. Em Belgium, aquela comentário onde é ligue o Islam comentário onde é o do jamano comentário onde é o mundo bem para ano gao como se cano hoje hoje. Nesse mundo contemporâneo, Islam, mané que não olhado a nível mundial, o desenvolvimento, o nome de espera. Se contra alguém falar da Kuma, ainda pode existir uma comunidade dessa, uma localidade dessa, uma mesquita, para olhar a comunidade islâmica Guiné-Bissau na diáspora de Alemanha, de essa maneira, como é que ela fiava. Mas se não é bem, bem olhar para o segundo, esse de Kuma, é que é um sonho, mas sim uma realidade. Nen jetta kala Mamadou Kande ko baade rawam ko Mamadou mo yere ko mo yore makko dem ba ciilal ko ko ciigol mama makko ran mama makko jibindo nene makko on yi dem ba ciilal na fala Mamadou Kande tambe mantenya e est ce nome ki dadu e dem ba ciilal e nome de outro se familiar ki se se dona e maneira de brincar ko se donas mas sim a nossa Mamadou Kande ko nota tinha em beltani mamãe a cocala bui porque em time o golal Islam há um boi aí é não ir oni em belti mas em time como o único coi deb amdo de lenyongol e deb amdo de Islam já lo valo mano não contente não agradecer para ele sabia de como a caminho que segui
et qui connaissaient même ce qui tenait, il y a des sections islamiques pour tout le monde, même comme il y a quelqu'un qui est installé dans la pratique, pour dans le monde moderne, pour les cimentes qui tenaient, ils conseguent combiner avec la douce pour ça. Et il est rare. Mais nous avons la force pour continuer. Nous avons fait un peu de temps. Si vous avez un peu de temps, vous pouvez vous faire un peu de temps. Je vous remercie pour que vous appuyez, vous assistez. Nous avons conseillé à volta de cet événement. Nous avons connu le cher Mamadou Vini, quand vous avez gardé Chalmin, vous avez gardé le bac. Et sur ma motif de nos vignes, et cher Mamadou Manere qui vient de nous sécuriser de qui recadre. Na sentido de falar manteiga, não ter a viagem para vir para a terra. Quando vai alimentar o rio, não galto nem tavale de ermo e a gente morrer é Allah. É de lá do mundo, não tem como a ver eu a cura de ver eu re. Suma nós vim hoje e assim que a comunidade está muito unido na diáspora islâmica guineense que está na Alemanha, Hamburgo em particular, nós já com a noite já ali. Il n'y a pas nécessité de converser entre nous, nous avons d'autres conseils. Donc, non, si vous avez des gens qui ont été élevés, vous avez des gens qui ont été élevés. Il y a des personnalités qui firmaient diante et qui ont été initiatives. Nous accompagnons un bocade de respect et de considération. Vous avez été élevés comme vous avez été élevés. Pour moi, nous avons été attribués un respect énorme et une ignorance. Mau emeden be bari rua tindi tori ha baud yotari yotiendo. Gracias a se agradecimentos se reza que reza para nós perante Deus pensa como esse que colheita como tem que estar na fase que empurrar que conseguir. Mas quando o dia se fizer por jogar de ganhar ha ganhar em horror de ver. E não gente também que não tem na nossa religião que não passa adiante. Não que passam dele diante de uma forma arbitrária, mas sim para dia de conhecimento que tem na matéria, não atribui-lhes o que merece, é na dirigindo, para não ter um respeito enorme para eles. Der on shifata ba en betedini en be balli sabulaksi en tedini be har bakko be kalata ego ko dum woni ko nafara ego wala ko be pala ko be kalata ego be kalata ego ko woni he deftere Allah fakano pensa en nenhum momento de como orações que está dando e cá orações pessoais e cá que deseja como que neste tene é na comunidade islâmica. Não que aquilo que ele contando nas suas orações, mas sim palavras que consta na religião, para ver esse conhecimento que ele tem, grau elevado do conhecimento que ele tem, que ele quer tentar transmitir para que não tomar pessoal, para não entender mesmo do Kumar, e conhecedores de matéria, até ser conciliando tudo o que está falando dessa matéria, e para não segurar, para não pegar por duas mãos, não levar em consideração, não obedecer-lhes. بسم الله الرحمن الرحيم. Attention, nous avons continuité à nos événements et nous avons un nouveau orateur, oriundo de Guinée-Bissau, mais qui ne vit pas en Angleterre.